Pessoal, Santana Quanto, ano 94, entrou aqui na oficina aqui, ó, e ela não tá dando partida. Aí a gente vai ter que trocar aqui, ó, o comutador de ignição dela. Só mostrar aqui o defeito, ó, chavinha tá aqui, virou, ó, ela não dá partida. Vira lá, acende o painel, só que ela não tá dando a partida. Então eu vou mostrar aqui, ó, o passo a passo como é que tira aqui. Aqui o procedimento aqui, ó, tirar o volante primeiro. Ela é só encaixada aqui, ó, você vai puxar aqui com um pouquinho de força aqui, ó, e ela vai soltar, tá? E ela tem até um detalhe aqui, ó, que sempre costuma dela quebrar essas travinhas aqui, também. Tá, ela é só de encaixe aqui, ó, onde é que faz o contato ali da buzina. Depois disso, tem que soltar esse parafuso aqui, ó, é um 24, tá? Utilizei aqui um cachimbo aqui, vou mostrar aqui, ó, essa chave aqui eu usei, tá? E se tiver muito apertado aqui, ó, esse parafuso aqui, você pode pedir alguém para segurar o volante para ele sair mais fácil, tá? O meu que já tá solto, vou tirar aqui, ó, desencaixou o volante. Pera aí, vambora. Aí, isto, soltou. Agora aqui, pessoal, ó, aí você vai ter que fazer o que agora? Soltar aqui, ó, essa tampinha aqui, ó, a minha já tá solta, ela tem um parafuso aqui e tem um outro parafuso aqui, tá? Um Phillips, tá até aqui, ó. Já soltei também, ó, igual esse aqui, já tirei, usei uma chave Phillips. E você vai puxar aqui essa moldura. Ela só é encaixada ali, né? Depois que você soltou os parafusos. Vai um aqui e outro ali. Feito isso, soltar aqui, ó, chicote elétrico. Você vai puxar aqui, desencaixou. Vai vir do outro lado aqui, ó. Tem um preto aqui. Vamos ver aqui se vai dar pra ver aqui. Bem aqui, ó. Vai puxar aqui. Soltou também. Agora aqui, ó, eu vou pegar uma Phillips e vou soltar aqui três parafusos. Esse, esse daqui e esse, ó. Pra poder tirar essa chave de seta. Eu vou soltar aqui e mostro. Tirei os três parafusos aqui, ó. Soltei com a fenda. Tá? Puxei aqui. Tirei aqui. E aqui, ó. E aí, pessoal, você tem que puxar ela aqui, ó, pra cima aqui, ó, pra ela vir. Só que na hora que eu tava puxando aqui, eu acabei vendo aqui, ó, um outro chicote aqui atrás aqui, ó. Tá? Uma tomadinha branca aí, ó. Detalhe nela, tá? Mas eu vou soltar ela aqui, ó. Deixa eu ver se vai dar jeito aqui. Acabei aqui, ó. Pronto, soltei. Tá aí, ó. Só tomar cuidado, que às vezes você pode puxar ela aqui, ó, e ela soltar uma parte dela, que ela desmonta no meio essa chave de seta aqui, tá? Puxar com muito jeitinho aí. Agora aqui, ó. Aí, pessoal, agora eu vou ter que tirar, ó. Eu vou ter que tirar o cilindro aqui, ó, por completo. Tá vendo? Ele tem dois parafusos aqui, ó. Só que a gente tem que soltar essa molinha aqui, ó. Essa molinha aqui, essa mola é uma mola, tá? E ela tem uma trava aqui em cima. Isso aqui, pessoal, isso aqui é danado pra machucar a gente. É, eu não utilizo nenhuma ferramenta. Eu pego aqui, ó, e vou puxando ele pra cima aqui. Deixa eu ver se vai dar pra ver aqui, ó, do jeito que eu faço aqui, ó. Vamos ver, não sei se tá vendo aí, isso. Vou pegando ela aqui, ó, devagarinho. E vou puxando ela, tá? Só que com duas mãos ela já costuma machucar a gente aqui. Com uma vai ser pior. Deixa eu ver se vai dar pra poder ver aqui. Ó, isso mesmo, ó. Vem puxando ela de um lado. Puxa ela do outro. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Isso. Tá vendo? Aí vem. Vem puxando ela. Aqui. Vem cá do lado de cá de novo, só pra vocês verem aí, ó. Opa, como é que faz? Aqui, vem puxando. E ela vem subindo, devagarinho, mas ela vem. Então você puxa de um lado, puxa do outro. Só muito cuidado aí, pessoal, precisa não se machucar aí. Às vezes, ó, soltou, viu? Pulou. É isso aqui, ó, uma chapinha de metal ali, ó. Ela vai e ela mesma aqui, ó, por ela mesma que ela tem uma beiradinha que ela trava ali, ó. Tá? Isso aí, ó, tira a mola. Saiu a mola que tá aqui, ó. De que forma? Ela fica aqui, ó, bem cá em cima. Tá travando aqui. Agora eu vou tirar esse cilindro de ignição aqui todo. Tá? Agora aqui é só soltar os parafusos. Tem um parafuso aqui, ó. Tá cá embaixo. Soltar ele e vim puxando ela pra cima aqui. Mostrando aqui, pessoal. Esqueci de mostrar. Ó. Tirei a mola lá e a trava e ela tem uma outra pecinha aqui. Tá? E aqui, ó. Só vou usar uma chave L aqui, ó. É, não. A chave Allen, né? Que ela soltou. Vou ali que chegou o motoqueiro, ele tem que atender ele e receber umas pecinhas ali e volto. Aqui, ó, soltei o parafuso lá, ó. Aí você vai vir puxando ele pra cima.
tá? E ele custa vir mesmo, tá? Porque ele tem uma bucha ali, ó. Aí você vem puxando ele aqui que vai soltar, tá? Ele tem uma certa resistência para sair mesmo. Até a moldura aqui, ó, veio junto, tá? Tira essa moldura fora aqui, ó. E é isso aí, é o capecinho que a gente vai trocar, pessoal, que é o comutador de ignição, é isso aqui, ó. Tá? O que tá com defeito, ó. Aquela ali é a nova, né? E tá aqui, ó, a velha que a gente vai trocar. Aí por que que tem que soltar tudo? Porque o parafusinho pra gente soltar esse comutador de ignição, ó, tá ali dentro, ó, tá vendo? Solta aquele parafusinho ali e puxa ele. Aí já troca ele. Tá? Tem essa bucha aqui, ó. Olha lá, e costuma também, ó, soltar lá embaixo lá, tem que observar isso aí, pessoal. E tem um encaixe ali, ó, que é essa coluna aqui, ó, acabou com a minha, soltou lá. Agora eu tenho que encaixar lá no lugar, lá embaixo lá, tá? Puxei ele pra cima aqui, ó, e certificar que ele tá certinho lá, legal? Pessoal, mostrando aqui, ó, já soltei aqui o parafusinho ali, ó, do comutador de ignição. Pronto, já tá solto. Aí aqui, pessoal, só puxar aqui, ó. Vamos ver se vai dar. Isso. Já veio aqui. Tá? E agora eu vou pegar aqui o novo e vou montar aqui. Tá? Mas aqui, pessoal, eu vou montar ele ali, mas eu vou conferir primeiro aqui, ó. Tá? Esse pezinho dele aqui, pra ver se tá ok. Mas acredito eu que sim. Pessoal, já montei aqui o comutador aqui, o outro novo de ignição aqui, ó. E vou fazer um teste aqui de uma partida, ó. Tentar funcionar ela aqui com a mão. Ó. Legal, ó. O carrinho já funcionou. E é isso mesmo. Vou tentar segurar aqui de novo. Ah, pessoal, isso, o vídeo tá te ajudando aí, ó. Não esquece não, se inscreve no canal aí. Dá um joinha no vídeo, ajuda muito, tá? Pessoal, eu tive que soltar aqui, ó, a moldura que vai aqui embaixo, aqui, ó. Pra quê? Pra eu mostrar aqui o que que acontece aqui com essa coluna. Pra não ficar aí um vídeo muito vago. Porque na hora que você solta aqui, ó, muitas vezes aqui ela vai descer aqui, ó. E vai desencaixar ali, ó. Não sei se tá dando pra ver, ó. Ó. Quer ver? Eu vou soltar. Tá vendo? Ela é só encaixada, pessoal. Colocou lá, puxou aqui, ó. Não tem trava, não tem nada. Tá? Aí aquele parafuso vai prender aqui, ó, e não vai soltar. Mas eu vou soltar lá só pra você ver o que que vai acontecer aí. Deixa eu ver se deu pra ver lá. Tá mexendo lá, ó. Ó, isso, tá? Ficou solto, ó. Aí você vai ver que tá solto aqui. Mas você tirando essa moldura aqui, você tem acesso ali, ó. E é só encaixar ali. Tá? Agora eu vou encaixar ali e já vou colocar a ignição aqui e travar ela. Pessoal, depois de muita dificuldade aqui, ó, consegui colocar o cilindro de ignição aqui, ó. Só não esquecer de um detalhe, essa moldura aqui, ó, você tem que encaixar ela aqui fora, aqui, ó, em cima aqui do cilindro de ignição, para você encaixar os dois, tanto o cilindro de ignição quanto essa proteção, senão você não consegue encaixar ela lá, não. É, e você tem que ir acertando ele aqui, ó, segurando lá embaixo, empurrando. Pessoal, é difícil, não é muito simples de fazer, não, tá? Então, quer fazer isso na sua casa aí, ó, tenha muita paciência, o treino não é tão simples assim, não. Tá, mas consegui encaixar o meu aqui, ó. Tá travadinho lá embaixo. Tá, agora é só apertar o parafuso aqui, ó. E o meu ficou ok. Tá, agora eu vou acabar de montar aqui e mostro o carro funcionando, legal? Aí só mais um detalhezinho aqui, pessoal. Tá, vim com a mola aqui, ó. Coloquei aquela pecinha que eu mostrei no início do vídeo lá aqui embaixo. A mola em cima dela. E agora essa trava aqui, ó. Essa trava aqui, pessoal, aqui, ó, na hora que eu colocar o volante aqui, que eu for apertando o volante, o próprio volante vai empurrar ela ali e ela vai travar, ok? Coloquei a chavinha de seta aqui já, parafusei ela, já encaixei a moldura aqui embaixo. E agora a gente vai encaixar aqui, ó, o volante. Ver se dá pra encaixar aqui. Aí o que que eu vou fazer? Com a mão eu vou segurar lá embaixo, lá, aquela peça que eu mostrei lá. Vou segurar lá, encaixar o volante aqui, já dar uma primeira rosca ali e depois apertar. Legal? Tá ali, pessoal, já enrosquei ele aqui, já dei o primeiro aperto aqui, ó. Tá? Agora aqui já ficou firme já, o volante já não mexe mais e nem solta lá embaixo mais, tá? Agora é só montar a moldura aqui, a tampinha e botar o carrinho pra funcionar. Pessoal, tá aí. Montei aqui, ó. Já testamos aqui, funcionando bonitinho agora. Ó, desligou. Isso aí, ó. Resolvido o problema. E é isso aí, pessoal. Ficou assim. É, só lembrar aí, ó. Dificuldade muito grande aí, não, tá? Não é fácil trocar isso.
Mas com jeitinho aí, ó, devagarinho, dá pra fazer. Tá? Valeu. É isso aí, pessoal. E até o próximo vídeo.